Outro ponto bastante explorado durante esse debate, já está sendo usado também durante a campanha, é o futebol, a mistura de futebol e política, exatamente porque Evandro Leitão foi presidente do Ceará por alguns anos. Futebol foi outro assunto que tomou conta aí dos holofotes desse debate. No quarto bloco, que teve tema livre, André mencionou o jogo do Fortaleza marcado para esta quarta-feira, né, o empate com o Atlético Mineiro, e acrescentou questionamentos sobre Evandro posar para foto ao lado de Arlindo Maracanã e uma ruma de dinheiro vivo. Era comemorando que o Fortaleza não subiu da Série C para B? Aliás, você se orgulha que um time cearense não venha a subir? Indagou. Arlindo Maracanã, na época, estava no Sampaio Correia e fez um gol na partida que impediu o acesso do Fortaleza à Série B em 2013. Ele também já competiu pelo Ceará, clube que Evandro Leitão foi presidente. Inclusive, nessa imagem, mostra aí uma quantidade de dinheiro, como a gente pode observar ali, né, no colo de Arlindo Maracanã. E André Fernandes também perguntou, de onde é que vem esse dinheiro? Foi você, Evandro Leitão, que deu esse dinheiro? Enfim, não houve uma explicação em relação a isso. Evandro Leitão tentou ali mudar de assunto, dizendo que respeita todos os times, mas de fato, essa imagem e esse dinheiro que aparece aí junto a Arlindo Maracanã não foram explicados. Gabriel, como é que você analisa também a exploração do futebol por conta, principalmente aí, da candidatura de André Fernandes e a performance de Evandro Leitão ao tentar explicar essa situação já bastante utilizada na campanha, inclusive com jingle de André Fernandes que já viralizou aí nas redes sociais?